Atenção! Largada para o último páreo. Largada foi boa. Após a partida, sobrou para o último. Não me esqueças. Grande maquinista vai tomando a ponta. Um corpo inteiro, Only Giants Coin. Segundo, Bulgarin, Mizokindu. Zokindu avança e vai tentar a segunda colocação. Passando da primeira para a segunda metade da reta oposta na ponta. Grande maquinista, Zokindu. Corre na segunda colocação. Bulgarini, o terceiro, Only Giant, corre em quarto. Desejado Time, quinto. First, McCoy, sexto. Em sétimo, Jaquipe. Em último, não me esqueças. Terminou a reta oposta, entram pela Farigante. Grande maquinista vai ser atacado pelo Zokindu. Zokindu botou do lado e dominou. Já tirou o pescoço, meio corpo. Grande maquinista, segundo. Only Giant em terceiro. Em quarto, Bulgarini. Em quinto, First McCoy. Aproxima-se da reta. Contorna a curva de chegada. Entram pela reta final. Zokindu tem vantagem. Grande maquinista corre em segundo. Em terceiro vai aparecendo. Aberto. Desejado Time. Voltando por dentro. O grande maquinista retomou a ponta. Tirou um corpo. Um de luz. Dois, três agora. First McCoy avança e vai brigar pela segunda colocação. Na ponta o grande maquinista. Bota o trem para andar. Piuí. Only Giant avança. Tenta a segunda, cruzam a faixa final. Primeiro grande maquinista, o segundo entre Only Giant e First McCoy.